meu primeiro contato foi com o circo. Eu aprendi a amar o teatro através do circo. Eu não perdi as montagens do circo no interior e de uma feita eu quis fugir com o circo. Eu teria uns 10 anos, mas fui pego na saída da cidade. E na minha terra aconteceu uma ótima. Eu assistindo um filme de Tito Schipa, um filme italiano, eu não tinha dinheiro, chegou na hora do cinema, estava em cima, mas aí apareceu uma pessoa para comprar qualquer coisa na loja do meu pai, aí eu tirei um dinheiro, nem olhei quanto, e fui para o cinema. Porque nesse filme ele cantava uma canção lindíssima, chama Vivere. Vivere. Vivere, Belo Horizonte. Né? Bom, aí eu sentei, entrei, já tinha começado o jornal, eu entrei no escuro, me assentei. Quando acendeu, naquele tempo, passava-se de parte em parte. Né? Então, quando acenderam as luzes, chegou o bilheteiro com um troco. Eu tinha dado uma nota, 10 contos, né? Que era um dinheirão. O cinema custava R$1.000, ou menos de R$1.000, 500. Já nem me lembro mais, já atravessei tantas moedas que eu estou até meio perdido. Mas realmente, o porteiro veio me trazer o troco. Quando eu recebi o troco, eu escutei uma voz falar nas minhas costas assim: "Você está rico, hein? Papai sabidíssimo." Que eu olhei para trás, eu tinha sentado à frente do meu irmão. E ele falou: "Você arranjou esse dinheiro?" Eu falei: "Olha, eu posso apanhar, pode contar para o papai, não faz mal. O principal eu estou vendo. Eu queria ver o Tito Schipa e eu quero aprender essa música do filme." Do Colégio Arnaldo, eu encontrei com esse professor e ele me perguntou: "E agora, meu belo Ezequias, com essa voz, com essa prosopopeia toda, para onde que você vai? Qual a universidade? O direito, suponho." Eu falei: "Não, senhor, eu quero estudar teatro." Ele falou: "Teatro? Ah, não, não é possível. Começa que não tem escola de teatro. Você tem na Europa. Você pode ir para a Europa?" Eu falei: "Não, senhor. Teatro, não tem teatro. Teatro, não. Isso não é meio de vida. Tanto pessoal de teatro é meio esquisito, é meio suspeito. Viu, Ezequias? Não mexe com isso, não." Mas não adiantou. Na Rádio Guanabara, eu fui 6 meses consecutivos para aprender a fazer rádio teatro, segunda, quarta e sexta, segunda, quarta e sexta. Quando completava mais ou menos 6 meses, tinha um ator, chamava-se Álvaro Aguiar. Ele deixou de ir ao ensaio de uma peça sobre, no dia 21 de abril, sobre Tiradentes. E ele tinha ido para a Rádio Nacional para fazer um teste. Aí eu já estava lá há 6 meses, o Alfredo Souto de Almeida virou assim: "Ô baixinho, vem cá. Lê esse papel aqui." Na televisão, na rádio, não se vê o tamanho, né? Então, peguei 1,80m espiritualmente, de emoção, e fiz o Antônio Gonzaga na peça de Tiradentes, acho que de Viriato Corrêa, uma coisa assim. E no dia seguinte, eu estava contratado com um conto e 500. Era ator do Rádio Teatro da Guanabara, que depois passou para a Avenida 13 de Maio, ali perto do Teatro Municipal, e eu convivi com grandes atores, entre a Fernanda Montenegro, Beatriz Segal, a Elisete Cardoso estava aparecendo. Um dia eu peguei uma revista que tinha na época, chamava Cena Muda, e via o lançamento da Escola de Teatro, uma entrevista da Dulcina de Moraes, que era uma deusa do teatro, a grande dama do teatro, como hoje nós temos uma Fernanda, né? E a Natália Timberger, grandes atrizes, Aracibe Balabarinhã, meu Deus, sem citar nomes é muito perigoso. Bom, aí eu fui para... Eu prestei uma homenagem à Dulcina, numa das vindas dela a Belo Horizonte, por essa fundação. E fiquei lutando, falei com ela que eu estava lutando para ir estudar teatro lá, mas que eu tinha família, eu já tinha 3 filhos. Aí ela... Porque o que eu perdi no tamanho, eu quis recuperar na produção. Eu tenho 7 filhos. E, infelizmente, teatro e família numerosa e família tradicional mineira dificilmente se misturam, não é? Então, eu fui
prestei homenagem à Dulcina e fui e conversamos. Passamos uma noite conversando sobre teatro. Ela falou, não, eu vou chegar no Rio, vou arranjar um emprego para você. E nesse ínterim, o Juscelino se elegeu presidente. Ela falou, eu vou pedir o Juscelino lugar para você trabalhar no Rio. E foi realmente o que aconteceu. Mas na hora do Botafora, eu fui ao Botafora da Fernanda, lá na Central, e passei lá pelo jardim, roubei um botão de rosa e levei lá para ela. E dei um botão de rosa para ela. Ela teve que abrir a janela para poder receber o botão de rosa que eu estava oferecendo a ela. Aí era o Vera Cruz. A Dulcina falou, Ezequias, ela tem um pouquinho afetada, né, de teatral. Você ama o teatro? Eu falei, qual é a prova que a senhora quer? Me deu o sinal, como que disse, vem comigo. Falou, vou sim, senhora. E entrei no trem. A dona Conchita, não, Dulcina, o moço é casado, ele tem família. Falou, mamãe, amanhã os jornais do Rio vão publicar. Mineiro abandona a família para estudar na ABT, a Escola de Teatro da Dulcina. Falei, não, não, dona Dulcina, mais que um herói de quadrinhos deve interessar a senhora, uma pessoa da responsabilidade. A senhora estende seu interesse por mim por 24 horas? Falou, estendo. Dona Dulcina, dentro de 24 horas, o trem está andando devagarinho aqui na zona urbana da cidade. Dona Dulcina, dentro de 24 horas do Rio de Janeiro. Ela falou, onde você vai? Falou, vou providenciar ir para o Rio de Janeiro. Um beijo. E saltei do trem ali na altura da Gameleira. Me esfolei todo. Bom, mas a Valéria falou comigo, vai, Ezequias, você tem uma prova de fogo. Se você vencer, ótimo, senão você volta para cá, você tem o DR, o emprego aí. Cheguei no teatro exatamente às 14h. E a Dulcina estava ao telefone. Quando ela, em determinado estado, ao telefone, atendendo, conversando lá com uma intelectual, que ela olhou para trás, nossa, você veio? Falei, senhora, não me chamou? Mas quando eu subi a escada, dona Dulcina, está subindo uma porção de jovens aí e uma pessoa baixinha assim, ela, o que é? O que vai acontecer? Ela falou, é a aula inaugural da academia, da nossa academia. É a Maria Clara Machado. Eu fui lá para assistir a aula da Maria Clara e as lágrimas me caíam. Imaginem vocês, aquilo que o meu professor falou que eu nunca poderia frequentar um curso de teatro, eu estava assistindo. Meu emociono até hoje. Eu estava assistindo a primeira aula de teatro da minha vida. As lágrimas me corriam. Quando eu vim para Belo Horizonte e tal, eu fiz várias peças aqui. Fiz dentre elas, por exemplo, o Interrogatório, com esse homem extraordinário também. Nós temos uma série de gigantes do teatro aqui que estão passando. Merece um pedestal. D'Angelo, Elvésio Guimarães, Antônio Nadeu. Ah, meu Deus, eu não gosto de citar nomes para não pecar por omissão. Me perdoem, meus colegas, se eu esqueço de mencionar um de seus nomes, mas eu os amo a todos, porque, como vocês, eu também sinto na carne a paixão pelo teatro. Eu falei que meu sonho era o teatro na escola, o teatro com os operários, o teatro com o povo, como está acontecendo maravilhosamente bem, com esse galpão extraordinário, nossa, galpão. Ainda bem que o nome dele já é aumentativo, galpão. Né? Então, eu vim para Belo Horizonte para fazer teatro com operários lá da fábrica Renascença. Mas logo, doutor, a gente não lutava com problema de verba. Ainda bem que encontro o Pedro Paulo ousado, oh, gênio. Você é fora de série. E está lá o Teatro da Cidade. Quem é que pode mudar esse nome? Cidade é Belo Horizonte, é força, é oxigênio, é horizontes lindos, pôr de sol maravilhosos. E lá, mesmo o pessoal de hoje é um pessoal contagiante, o mineiro é fora de série. Eu ganhei aos 70 anos o prêmio de melhor ator. Só quem me viu lá no palco pode explicar ou analisar as lágrimas que eu chorei naquele dia. Eu pensei assim, acho que eu vou parar. Falei, não, mas o céu está me esperando.
Vocês não perdem por esperar. O senhor, no cinema também, o senhor trabalhou em um filme com o Oscarito, né? Como... Ah, foi! Eu fiz com ele. Asas do Brasil, foi ótima. Foi? Ele ia passar. Ah, foi há muito tempo no Rio, no tempo da Atlântida. Era a Patrícia Lacerda, eu fazia o irmão do Oscarito, que ele trabalhava, nós trabalhávamos de mecânico, eu era aprendiz de mecânico lá no aeroporto. E o Silo Costa, que era o galã, mas ele teve um desastre com ele, não sei, ele vinha de Petrópolis, não sei o que é, teve um desastre. Eu sei que ele foi substituído, acho que foi substituído pelo Paulo Porto. E minha cena ficou reduzida só uma frasezinha. A câmera vem, eu paro em mim e eu digo, cortando o bife no prato, que raio de bife duro. E ficou nele. Mas depois o Elvis me recuperou. O Elvis Raton me deu a grande oportunidade de fazer um filme, é pousar para a imortalidade. Eu fiz alguns filmes, eu fiz uns 8 filmes, mas eu tive, Deus é muito bom. Eu recebi, ontem recebi o prêmio de melhor ator no teatro e o Elvésio Raton. Gente, a língua portuguesa está ficando pobre em superlativos, compreendeu? Já esgotei todos os superlativos para falar desse gênio, dessa figura extraordinária, fantástica, privilegiada, carismática, divina, que é o Elvésio Raton. Ele me dá uma oportunidade. Você vê, fizemos um filme, ele está com a Maria Clara. Eu falei, ele está fazendo filmes para as crianças, porque ele está preparando a plateia dele para o dia de amanhã. O nosso A Dança dos Bonecos foi medalha de ouro na Itália. E agora o menino maluquinho deixou a meninada maluca, a meninada toda maluquinha também, com o seu filme maravilhoso. Né? E muito obrigado, Elvésio. Você, uma ocasião da nossa entrevista, me falou para o entrevistador que eu era um ator completo. O Ezequias sempre vai trabalhar nos meus filmes. Isso, não se esqueça de mim. E foi... E o seu veredicto, o Ezequias, um ator completo, como que me emoldurou para a felicidade, para a vitória do meu sonho. É muito mais confortável estar aqui assistindo um filme, hein, do que ter que preparar, trocar de roupa. Olha, tem o Zé Vasconcelos, uma ocasião, com a Vera, grande comediante, também esquecido, mal aproveitado, aliás. Ele, na ocasião, falou que tem 2 tipos de espectador. Tem aquele que sai de casa, ele está dentro de casa, a casa está ruim, a casa. Não, sabendo uma coisa, eu vou sair. Eu vou ao teatro. Esse ano, também, ele chega lá para esperar a condução, ele não tem carro. Essa condução que não vem, esses ônibus que não aparecem e tal. Finalmente ele chega e fala, nossa, ainda vou ter que andar isso tudo para chegar lá no teatro. Por que não tem um ônibus que pare na porta do teatro? Será no teatro, entra na fila para comprar o ingresso. Ai, meu Deus do céu, tem que entrar nessa fila para comprar o ingresso. O senhor não pode comprar aí para mim? Ah, não pode furar a fila, está bem, tá. Pode, tá bom. Mas chega lá e fala, a peça é boa mesmo, né? Sim, senhor, essa, tá bom. Chega lá e fala, boa noite. O senhor está... Se dá o ingresso para o senhor aí. Toma. A peça é boa. Ele entra lá. Uma big de uma comédia. Ele está lá. O pessoal lá está se esbaldando. Lá no palco. Está lá. De repente acaba, todo mundo bate palma, muitos levando. Vocês estão batendo palma para quê? O que foi? Não vi nada. Porcaria. Sai. Já sai xingando porque ainda vai ter que pegar a condução para voltar para casa. Mas aí já tem um outro. Graças a Deus eu tenho a minha casa. É pequena, é simples, mas é minha casa. Eu também, uma coisa, eu vou ao teatro. Eu vou ao teatro. Aí já sai, vai correndo. Eu falo, a condução é ali pertinho. Dá uma paradinha para nós. Hein? Eu vou ao teatro hoje.
Ah, o motorista, muito bem, tá, vamos. Ele vai, conversa com um, chega lá na porta, pega a fila, ah, tem uma fila, mas não faz mal, eu espero, tá cedo ainda, não é à toa que eu vim cedo. Vamos, a peça é boa, né? É, tá aqui. Aí o pai fala, até que tá barato o teatro, ele não tá, eu pensei que o teatro tava mais caro. Tá? Ele entra lá, o porteiro, tá, boa noite, eu vi o teatro. O porteiro, muito bem, essa peça é muito boa. É por isso que eu tô aqui, chega lá na plateia, ele senta, olha para um, olha para o outro e tal. Só como quem diz, dizendo com todos os poros, ó, eu estou no teatro. Começa aquele drama lá no palco. Ele morre de rir, todo mundo olha para ele. Tudo que o pessoal faz, ele diz, que engraçado. O rapaz matou o outro lá, que engraçado. Ah, teatro é muito bom. Tudo, mas aquele foi a paz de conta, não é, moço? Ali é paz de conta, né? Estou fingindo, né? Ah, ótimo, termina, vai para casa, vai, pega a condição. É assim. Nós vivemos, de um certo modo, cada momento, no riso ou na dor. Então, a diferença do cinema para o palco é que realmente o palco, a gente está vendo que aquilo está acontecendo dentro de uma dimensão que a gente logo se identifica com vida. Eles estão vivos. Mas a diferença do cinema para o teatro está justamente... O que é ao vivo impressiona mais. O esbatimento da imagem, da televisão e do cinema, o cinema ganha, claro, do teatro, por um problema de espaço, de dimensão. Não é? Quando que nós podíamos... Não sei se foi um filme daquele japonês... Como é que ele... Kurosawa. Em que ele põe um exército, ou não sei onde que ele arranjou aquela planície lá no Japão, que ele põe um exército imenso, desfilando, e com os ângulos de câmera maravilhosos. Né? Isso para citar um exemplo. Quem que esquece do Charles Lofton no Corcunda de Notre Dame, né? Por quem os sinos dobram? Tem um filme do Fred Astaire, em que ele dança em todas as dimensões de uma sala, né? Ele vai perto do teto, vai com coisas que o cinema pode fazer. O cinema é mágico. De um barco voltando, quero ternura de mão se encontrando para enfeitar a noite do meu bem.